rapaz, esse aqui é o que nós estávamos esperando. Primeiro porque eu queria acertar as contas com ele. Fica. Tá legal aí? Tá legal. Ó, primeiro porque eu queria acertar as contas com ele, mas não vou acertar mais as contas, porque meu coração se derreteu, rapaz. É um cara muito simpático, muito simpático. É, primeiro é uma honra, Tupanzinho, estar do lado de um jogador como você. Jogou muito bola no Corinthians. Infelizmente, você tirou, quer dizer, eu tô me empolgando aqui. Você tirou aquele título do São Paulo, mas... É, Tupanzinho, como que você vê a visão sua dos jogos antigamente... pro jogo de hoje? Eu queria fazer essa pergunta para um jogador como você, porque você é uma pessoa bem, tem uma referência muito grande aí, é uma pessoa consagrada. Na sua visão, o futebol de hoje, tá faltando aqueles famosos jogos de várzea, os campinhos de várzea? Hoje é mais publicidade, marketing, é muito jogador fazendo marketing mais para publicidade do que jogando mesmo? Qual que é a sua opinião? Bom, em primeiro lugar aí é agradecer a todos os corintianos, ao carinho aí, né? A fiel Terra Roxa aí, tá aí. Vieram em peso, hein? Vieram em peso, né? E só agradecer. E o futebol mudou muito, né? Hoje tá faltando isso aí mesmo, aquele futebol, né? Futebol lá do terrão, futebol de qualidade. Hoje, muita gente envolvida no futebol, né? Os empresários estão mandando mais, os clubes estão se acabando aí, principalmente os clubes do interior aí. Uma dificuldade danada, não revela, né? Os jogadores mais. Nós tínhamos aí times que revelavam bastante jogadores, né? E hoje com esse negócio aí de envolver muito empresário, acabou desgastando muito o clube e o clube fica sem nada, né? Às vezes... Hoje parece que não tem mais aquela vontade, aquela raça de honrar a camisa hoje. É verdade, hoje é mais pelo dinheiro, né? O cara recebe um pouquinho a mais, tem uma proposta melhor para ir embora, o cara não tem outra opção, ele pega e vai embora, né? Não quer, não tá nem aí com o clube. Então isso que aconteceu. Na nossa época era diferente, né? Tava todo mundo, nunca quis. É, a minha ideia é ter saído do Corinthians, queria terminar minha carreira ali, né? Fiquei muito tempo ali, fiquei 7 anos e meio, mas infelizmente não aconteceu. Mas bola pra frente, né? É, sempre pensar no melhor. E sempre agora que eu tô junto com os jogadores também, tô agora no América de Rio Preto, trabalhando ali na série, na Bezinha, uma dificuldade danada, mas ele dá oportunidade para esses meninos aí aparecerem no campeonato aí. Você nesse momento, você está atuando como técnico do América de Rio Preto? Tô como treinador no América de Rio Preto, né? Acertei. Agora essa semana vamos começar os trabalhos de segunda-feira aí, montar o time para a segunda divisão. Que é vai começar logo? Começa dia 7 de abril. É, vai dar mais ou menos pareamento com a Série A, com o B no caso, né? Então, antigamente era a Bzinha, né? Hoje já é sub-23, né? Tiraram os jogadores acima da idade, agora só ficou sub-23. Então é só a molecada mesmo, né? Para revelar esses meninos aí, para ver se sai algum craque aí. Pra ver se retoma aquele famoso Brasil que exportava jogadores que jogavam como antigamente, né? Com certeza, né? Isso tá acabando, né? Então tem que mudar essa mentalidade, tem que voltar, né? Os campeões de antigamente, principalmente quem trabalha nas prefeituras aí, que tem, né, vários campos, tem que voltar e resgatar essas crianças aí, né? Porque tirar as crianças do computador, né? De ter celular, hoje a molecada fica mais no celular, no computador, do que jogar uma bola, né? Então acho que fica difícil. Na sua visão... Com a visão do Tite, você acha que ele está certo nos jogadores que ele chamou para poder participar da seleção brasileira? Ah, o Tite é um excelente treinador, né? A gente vê com bons olhos, né? Ele tem uma mentalidade totalmente diferente de outros. É um cara honesto, é um cara que sabe do futebol, então ele tá de parabéns. E o que ele fizer, eu acho que vai ser bom aí para o Brasil. Tá certo. Esse é o jogador Tupanzinho que tirou aquele título do São Paulo, jogou muito, aquele carrinho que você deu ali, naquela consagração sua ali, aquilo ali foi a loucura, a torcida do Corinthians. É, foi uma jogada bonita, entrei com o Fabinho ali, né, na jogada, dei uma caneta no Ivan, toquei pro Fabinho fazer o gol, a bola acabou batendo no Cafu, sobrando pra mim, eu entrei de carrinho. O Zete não esperava, né, achava que já tava já tinha segurado. É, tentou ainda o Cafu tentar dar um carrinho, pegar a bola, o Cafu só pegou meu pé e eu consegui pegar a bola e fazer o gol. Tá certo. Bom, pessoal, esse aqui é o Tupanzinho, o famoso Tupanzinho, o craque do jogador do Corinthians, passou aí por vários times aí de renomes aí, um jogador, e ainda tá jogando ainda, por mais que tá aí, você tá com 50 anos, Tupan. É, eu vou completar 50 anos agora, em julho. Você acha que a idade começa a partir de agora? Ah, já, a gente já ficando velho, né? Depois a gente tá aqui nos 50, 10, 20, 30, 40, 50. Então, mas graças a Deus, eu pedi a Deus aí muita saúde e o resto a gente corre atrás aí.
Eu sei que você tá querendo sair, correr um pouco, mas eu vou te perguntar. Eu vou fazer aquela pergunta famosa lá, gente, porque eu não vou resistir. Amanhã. Faz. Deixando registrado aí pro canal Eureka. Vai lá. Quem ganha amanhã? Jogo difícil, um clássico, né? Mas o Corinthians, né? É hoje, né? Tá certo aí, ó. Hoje. Jogo difícil, já é clássico, mas o Corinthians 1-0 hoje. Vou perguntar aqui, ó. Quem ganha o jogo? Corinthians! Ah, mas só tem corintiano aí! Bom, nós tudo canal Eureka nesse momento, nós somos tudo São Paulo, então não fica quietinho, mas. Porque o São Paulo não tá aquela grande coisa mesmo, né? Mas é isso aí, mas ainda acho que o Palmeiras vai ser campeão. Mas esse é um jogo difícil, né? Corinthians e São Paulo hoje não vai ter. Não tem clássico, né? É difícil você falar um placar hoje. Mas o Corinthians ganhando de 1-0 tá bom demais. Tá certo, então.